Hoje no meu post é, na coluna eu fiz uma, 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 um texto sobre o Danilo, né? Para quem não viu antes do jogo do, do Palmeiras, a Leila deu uma entrevista na ESPN falando que o Danilo fica, que o Danilo não vai sair, que o Palmeiras precisa contratar e é, é, é ela foi enfática e até me surpreendeu porque assim a gente sabe acompanhando o dia a dia do Palmeiras que o assédio nele está gigantesco e agora com a seleção as portas, novas portas se abrem é, o próprio jogador tem 21 anos, é né, uma idade boa que a Europa ainda pega, meio que no limite até, é, vai querer eu imagino jogar na Europa, ele vai querer ir para o velho continente e nem digo só no aspecto financeiro eu digo de um projeto de carreira mesmo que a gente sabe que absolutamente todos os jogadores têm o sonho de um dia estar na Europa o Scarpa hoje que está bem mais velho talvez não Renove com o Palmeiras pelo mesmo pela mesma ideia é, é todo mundo gostaria de jogar na Europa e o Danilo não é diferente ainda mais craque do jeito que ele é então me surpreendi. me deixei eu fiquei surpreso é, com a entrevista da Leila quando ela é tão enfática ao falar que o Palmeiras vai segurar o Danilo. E até brinquei né, no post hoje, que é, é, é. Cada vez que o Danilo joga bem, a promessa da Leila fica mais difícil. Porque ele já fez o terceiro gol consecutivo. É um cara que rouba a bola e distribui numa qualidade impressionante. Tem aquele radarzinho que eu falo aqui toda live, que ele está o tempo inteiro olhando para todos os cantos, sabe o que fazer. Sempre que recebe a bola, menos de cinco segundinhos ali, ele já tomou uma ação, quase sempre a ação correta. Então é um jogador que eu tenho certeza, e até por informações e por conversas com o pessoal do Palmeiras de diretoria, desde o ano passado ele já tem muito assédio, muita sondagem, muita proposta, e é, o Mundial em fevereiro foi uma das coisas que fez o Palmeiras se esforçar muito para segurar o Danilo até então. E agora vai ter que fazer um plano novo, né, Alícia, porque... Pelo amor de Deus, o Danilo tá jogando muita bola, com 21 anos, é exatamente o que o mercado europeu procura. Eu acho, assim, a promessa da Leila, tomara que ela consiga cumprir, é, até pelo futebol brasileiro, porque o Danilo tá jogando demais, mas eu achei uma promessa bem difícil, viu? É, é tipo aquelas promessas de gente que ama chocolate, fala: vou ficar um ano sem comer chocolate aqui. Difícil pra caramba, viu, Alícia? Não acredito, não acredito, até porque vão, vão oferecer muito chocolate, né? Se fosse falar, <laughs> não eu vou ver o chocolate, durante o ano, Mas é o que vai acontecer. O Danilo vai ser muito assediado na próxima janela e aí tem tem aquele, aquele peso, aquela avaliação que o clube tem que fazer, né? É, vai segurar se vier uma oferta, né? Acima do valor da multa dele, se vier uma oferta que for excelente para o Palmeiras ela vai, ela vai negar é a melhor decisão para o Palmeiras independente de quanto ofereçam no danilo porque na próxima janela pode ser que ele não valha tanto né? é, é, é uma oportunidade grande não só para o Palmeiras como para ele né porque se o jogador recebe uma grande oferta de um grande clube europeu como é, é possível que aconteça como você disse ele é um jogador de 21 anos que já chega muito tarimbado né quantos jogadores de 21 anos a gente tem aqui, né, com essa capacidade técnica, com essa habilidade de ver o jogo, de fazer a leitura do jogo, bicampeão do principal torneio continental do, né, do país onde ele joga, então é, já chega muito rodado, já chega experiente para um garoto de 21 anos. Aí vem um grande clube, faz uma oferta para ele, e o Palmeiras segura, também não é bom para o jogador, né? o cara fica aqui infeliz, queria estar lá fora, então acho que vai ser, vão ser muitos fatores a avaliar, acho que a Leila está jogando para a torcida, né? Está falando que a torcida quer ouvir nesse momento, mas acho que quando a hora chegar, essa decisão tem que ser tomada pelo que vai ser melhor para o clube, melhor para ele. E eu acho, infelizmente, como já falei na live passada, que estamos vendo aí os últimos meses de Danilo com a camisa do Palmeiras. Se conseguir manter, excelente né, para o clube, excelente para o Abel, que tem esse recurso maravilhoso no Danilo, mas acho acho muito difícil. Acho que ele é um jogador muito valioso dos que atuam no Brasil hoje com potencial para a Europa é possivelmente o mais pronto, né? O que está mais no ponto para ir embora. Então, né? A Leila falando que o Palmeiras é verdade precisa trazer mais jogadores em vez de se desfazer de jogadores. Tem aí né, essa nova contratação anunciada aí hoje com a Labestia, mas o, o o Danilo, a verdade é que Vai ser muito difícil segurar. Pois é, o, tem aqui o o, o, de, o Devin, que é o, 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 uma homenagem provavelmente ao Daverson aqui, né? Dizendo: sai zica, o Danilo fica, a Carminha vai dobrar o salário. Tem, tem gente que chama a Leila Pereira de Carminha, personagem da novela. Avenida Brasil, que inclusive dá nome à minha calopsita. Fica aí a informação para quem não sabia. Tem uma calopsita que chama Tufão por causa da novela. Avenida Brasil, viu, Alicia? O Wellington Malkner aqui dando boa noite. O Charmander falando do tópico que já já falaremos, que é as acrobacias de Roni. Uh, Jonas Brandão falando aqui do Atuista e é exatamente o ponto que eu gostaria de tocar. Só antes para concluir o do Danilo: o Danilo, se a seleção, se a FIFA confirmar é, 26 vagas na, na Copa, o Danilo tem uma chance até que boa de ir para a Copa se ele conseguir bem agora nos amistosos contra Japão e Coreia. O Danilo que compete ali por um espaço ali da última vaga do meio de campo, isso caso tenha 26 nomes, com Gerson, com. É, eu acho que o Gerson é o principal. Tem o próprio Arthur, que foi chamado recentemente. E o Danilo está muito bem, é jovem, está indo bem. O, o, o Tite já observa ele há muito tempo. Então está aí uma missão difícil. Tomara, em nome do futebol brasileiro, não só do Palmeiras, que a Leila consiga cumprir é, essa promessa. Qual. Wow.